Ah, legal, obrigado. Eu não vou ser páreo. Eu não vou conseguir salvar a princesa. Pela regra, ninguém mais pode entrar. Boa sorte. Um. Dois. Três. Ah, não. Que podem acordar a qualquer momento. Ah, meu Deus, eles estão acordando! Impressão minha. Aí o mano tatu bola. Cara, é gente boa, tá ligado? Agora o papai vai fazer um rap pra você. Eu vou lá embaixo pegar o leite. Eu não tô ouvindo, amor! Uhum. Anderson, eu gostaria que você falasse pra gente nesse momento sobre o valor da amizade. É, o valor da amizade só é forte se há possibilidade do quê? Da vingança. Você tá bem, Jorge? Eu tô bem nervoso. Ele tá comendo sushi. Ele me perguntou o que eu queria antes de morrer e eu disse sushi! Calma. Isso, arma no chão e chuta lá pra cá, que nem eles fazem nos filmes. Essa é uma aula onde a prova é de desconcentração. É a habilidade de fazer a prova desconcentrado. Ah, porque a vida não tem coisa acontecendo. Eu sou bom nisso, professor. Eu não entendi nada que você disse. Eu sou bom nisso, professor. Você é bom nisso, exatamente. Só que ele quebra o lápis dele. Então quê? Eu tô aqui... Quebra o seu lápis. Viu? Eu tava distraído. Ordem! Vai ter... Olha... Eu falei que esse... Ordem, não ri aqui! Desculpa, faraó. E nós estávamos... Nos amando, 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 amando. Amando de quem? Piores momentos para chover. Choveu, né? Choveu, né? Possíveis conversas entre manequins na loja. Porra, custava botar um braço. Tá faltando bem mais que um braço. Me segura aí, gatinho. Só um pouquinho que eu tô pensando. Não, esse já foi, tá. Não, peraí, talvez você precisa de ajuda. Talvez só selecionar, deixa eu ver. Esse aqui. Gente, quanto tempo vai demorar, hein? Eu tô ouvindo. Ó, seguinte, eu vou reclamar pro sindicato, ouviu? Sindicato, você nem DRT tem? Olha pra essa plateia e fala que você não tem DRT. Agora, pode olhar. Eles estão pagando pra estar aqui e você não tem DRT. Pode olhar na cara. Quem pagou inteira, levanta a mão. Quem pagou inteira? Pra eles, vai. O que você tem que fazer pra eles? Volta lá. Tinha uma ideia. Sem certeza. Não, vou fazer isso. E... Caso você não tenha certeza... Não. Pode ir lá. Tô esperando você voltar pra começar. Ah, é? Tô esperando... Eu só vou beber água aqui rapidinho. Só tô esperando você voltar lá pra eu começar. Tudo bem, Andy? Eu tô bem, tudo bem. Próximo estilo... Eu sinto sua falta. Sente a minha falta?
problema é seu. Olha o valor da conta. 11/07. 11/07. Não, 11 de agosto. Julho. Que dia é hoje? Ótimo, perfeito. Agora é uma oportunidade, você é um garçom. O valor da conta deu 11/09. Não, você muda pra 11/07. Que aí confunde, porque é o 7/7/setembro. Não, mano, é... Tá, uma confusão. Mas isso... Quem seria confundido com isso? Um completo idiota. Nossa.